We're a thousand miles from comfort. We have traveled land and sea. But as long as you are with me, there's no place I'd rather be. Agora, esse ano, o Dia dos Namorados caiu bem no dia da abertura da Copa, jogo do Brasil. Não tem problema. A Design Gallery pensou nisso também. Vocês podem comemorar a Copa aí, mas num romantismo, né? Não, bacana. É justamente, juntando as duas datas, né? E você coloca os pratos em forma de coração, as cores do Brasil, a bandeira, parte da bandeira do Brasil, República of Love, que é muito bacana. Então tem muita coisa, Renata, com essas linhas, juntando o Dia dos Namorados e juntando o início da Copa do Mundo. Então isso é bacana. Não tem desculpa, porque à tarde é a abertura da Copa, você comemora e joga e tá tudo aqui. Aí à noite, lá para umas 10, que você já dispensou os amigos e tal, olha lá a linha de fondue imensa para você comemorar. Com o seu, né, com seu amado, sua amada. Você sabe que restaurante nessa época é uma loucura. É. Muitas filas, é bem mais difícil de conseguir. É. Então, nada nesse mais. Dia, então, eu acho que mais ainda. Vai ser mais difícil ainda. É. Então, é bacana. Tem, em casa, fazer um fondue é muito fácil de fazer, é muito gostoso, é romântico. É muito fácil, então não tem nenhum trabalho maior. Então, isso é muito bacana também, né? Então, e pode juntar, inclusive, da Copa também, se quiser colocar. Tem os balls de estádio de futebol, essa parte toda, isso é bem bacana. Agora, é lógico, se eu venho aqui na Design Gallery, não tem jeito. Hoje o tema é Dia dos Namorados, aí a gente junta com Copa do Mundo. Aqui a gente já falou muito dos fondues. Tem uma linha romântica toda, aquelas xícaras também. Porque aí você curte o Dia dos Namorados no dia 12 e no dia 13, você, o café da manhã é com aquelas xícaras todas românticas, claro, de coração. É muito bacana. Aí você tem uma linha romântica ali também. Tem, né? Tem muita coisa. Que você imaginar de produtos com linhas românticas, tem na loja. Então tem muita coisa bacana para o Dia dos Namorados. Presentes legais também. Se é um namorado que gosta de cerveja, por exemplo, ou de vinho, tem as taças também que são muito legais. Tem o porta-retrato. Tem muita coisa bacana para o Dia dos Namorados também, além das linhas da Copa do Mundo. E além das novidades, né? Porque ali não tem jeito, João. A gente tem que ver. Isso aqui é um sucesso. Chegou de novo e tem itens que já terminaram, né? Que é a linha da corujinha e da galinha. Isso aqui, por exemplo, já acabou tudo, galinha, né? Por exemplo, o descanso de panela já terminou. Chegou hoje. Chega a quantidade, as pessoas vêm correndo buscar realmente. Então, a linha completa da galinha, a melhor linha, e também a linha da corujinha. Então, jogo americano, aparelho de jantar, chaleira, luva térmica, avental, panelas, o que você imaginar nessa linha, que é muito bacana, você vai encontrar aqui na loja. Ah, e os faqueiros, a gente falou de faqueiro na semana passada, retrasada, mas chegaram mais faqueiros ainda. Mais modelos. Faqueiros portugueses, que é interessante, as melhores marcas de Portugal, nós estamos trazendo as melhores linhas. Vocês vão encontrar agora faqueiros mais completos, nós estamos só com 72 peças, agora você tem com 101 peças também e até com 130 peças, os faqueiros portugueses, lindíssimos, realmente um presente muito bacana e uma qualidade que, lógico, Portugal está na Europa, tem uma concorrência muito grande, europeia, uma mão de obra extremamente qualificada, então são peças de excelente qualidade, mas com preço muito bom. Não, e aí, se a gente fala de novidade, fala de beleza, fala de aconchego, fala de casinha aqui na Design Gallery, a gente sabe que é sempre assim. Agora, o que marca mesmo a Design Gallery, além de tudo isso, é o preço. E aí, além do preço de linha já ser muito mais barato, que a gente conta por aí, o João ainda me faz uma loucura aqui, né? Uma vez por ano, Renata, a gente faz isso. Eu separo peças avulsas, são peças que desparceraram de conjuntos de aparelho de jantar, que são bem legais, são aparelhos de jantar italianos normalmente, são grandes marcas italianas. Olha que bacana. Olha um prato como esse, realmente. São peças que vieram conjuntos, quebraram umas peças no conjunto. Você não consegue fazer mais o aparelho de jantar inteiro, não compensa devolver, claro, porque é porcelana. Então nós fazemos. Essa época do ano, é a única vez do ano que a gente consegue fazer isso, separa as peças e quem vier primeiro vai levar as melhores, com certeza. Tem prato R$ 6,90. O raso e o
O de sopa e o de sobremesa, R$6,90. O prato raso, R$9,90. Então, são peças de extrema qualidade. Quem chega antes, leva... Ah, bacana esse aqui para... Imagina, sushi. Japonês também entra nessa. Entra, vários modelos nessa linha. São dos parceirados. Qualquer modelo que está dos parceirados vai entrar nessa linha, nessas modelos que a gente separou já. E o que é bacana, imagina, um prato desse para comida japonesa, R$6,90, mas não tem igual. Quem vier primeiro consegue juntar, por exemplo, isso aqui que né, tem a ver com as estampas, isso aqui que é básico. Tem muito, né? Mais peças, cada linha, você vai ter mais de 100 peças, às vezes, de um modelo, tem várias linhas. Mas é bacana, é justamente isso, é a única oportunidade do ano, a gente faz essa limpeza realmente de tirar. E a gente agora tirou também a loja Praia Mar, então a gente trouxe mais linhas ainda de lá para cá, e isso também... ainda vai beneficiar ainda mais os clientes, porque trazemos algumas linhas também, juntamos todas as linhas e preços incríveis, realmente, em várias linhas. Miguel, aqui na Marechal Deodoro, na loja nova, no prédio novo, na verdade, e a casa ali na Azevedo Sodré. Então é isso, gente. É Dia dos Namorados, é Copa do Mundo. A gente consegue vir aqui, curtir as duas coisas juntas, claro, né? Claro. Curte à tarde a Copa do Mundo, né? O Jogo do Brasil. Mas à noite, não esquece, né? De curtir com o Romante. Você vai curtir com a Ju? Claro, claro, sem dúvida. Dose dupla no dia 12.